Nos últimos 10 anos viajei por Portugal inteiro a fazer filmes, a criar emoções. Comecei a perceber-me que a maior parte das minhas memórias não são apenas imagens. Eu lembro-me de sons. E esses sons levam-me de volta a todos esses lugares. Um mundo sem sons seria como um mundo sem emoções. Sem cor. Um mundo sem magia. Consegues imaginar um mundo sem sons? Porque até o silêncio faz algum barulho. Eu continuo a ouvir o meu coração bater, os meus pulmões a respirar. O som está em tudo o que tu vês. Levei algum tempo a perceber-me que o sound design era a parte que faltava em todos os meus projetos. A alma não estava lá. Era apenas uma música com uma data de clipes todos juntos numa timeline. Todos nós sabemos que na maior parte das vezes não temos tempo para pensar no som. Queremos captar a melhor imagem o mais rápido possível e acabamos por nos esquecer, ou porque estava demasiado vento, ou simplesmente não tínhamos as condições necessárias para captar aquele som com qualidade cinemática. Agora, essa é a parte mais fácil. Eu descobri a Epidemic Sound. Agora tenho uma maneira simples de encontrar música e efeitos sonoros de qualidade para os meus projetos. Depois de construir a minha timeline, eu sei exatamente que sons vou precisar. Depois vou à Epidemic Sound e certifico-me que levo o tempo necessário para encontrar os melhores efeitos sonoros para dar uma vida nova aos meus filmes. Vais encontrar sons de natureza, de clima, ambientes de cidade e há muito mais para descobrir com a Epidemic Sound. Agora, posso levar os meus filmes mais longe.